Salut tout le monde, bem-vindos a mais um vídeo de texto básico em francês com o texto Marc, Julie et le chien, o Marc, a Julie e o cachorro. Se você não sabe como funcionam esses vídeos ainda, se você está chegando agora, é o seguinte, você vai ler e escutar o texto narrado pela locutora francesa, depois eu volto para explicar tudo certinho, o vocabulário, a gramática e a pronúncia, d'accord? Dois recados bem rapidinhos para vocês. Lembre de pegar, se você não pegou ainda, o guia de conversação em francês. O link está aqui na descrição do vídeo. E se você ainda não é membro do Clube Francês Autêntico, ainda há tempo. Tem planos começando a 2.99 por mês. É sério, isso que você escutou mesmo. Por mês. O link também está aqui na descrição. Então, sem mais delongas, vamos começar? Marc, Julie e le chien. Marc parle français très bien parce qu'il est français. En France, tout le monde parle français, même les enfants. Beaucoup de français parlent anglais aussi. Marc apprend l'anglais à l'école. Comme Marc et Julie sont de bons amis, ils étudient ensemble. Marc aide Julie à apprendre le français. Julie aide Marc à apprendre l'anglais. Julie étudie le français à l'école aussi. Julie parle français avec un accent américain et Marc parle anglais avec un accent français. Julie et Marc sont de bons amis, mais comme tout le monde, ils ont des opinions différentes. Ils ont beaucoup de discussions. Julie a un chien. Il s'appelle Chouchou. Chouchou est un bon chien. Comme tous les chiens, il écoute les conversations. Il comprend le français. Et commençons avec le titre, Marc. Julie et le chien. Marc, Julie et au cachorro. Marc parle français très bien. Então, Marc fala francês muito bem. Parce qu'il est français. Aqui, a gente vai juntar parce qu'il est français. Na linguagem cotidiana, a gente vai dizer parce que. E não parce que. Mas se você quiser dizer parce que, está tudo certo também parce qu'il est français. Por quê? É a resposta, ele é francês. En France, na França, en France, tout le monde, todo mundo, todas as pessoas parlent français. Embora a ideia de todo mundo seja plural, o verbo fica no singular. Même les enfants. Mesmo as crianças, inclusive as crianças. É uma piadinha aqui, tá? Beaucoup de français. Lembra que usando beaucoup eu não preciso colocar isso aqui no plural? Então, muitos franceses, o povo francês, beaucoup de français parle anglais aussi. Aqui você pode pronunciar como parle anglais ou parle anglais. Ou uma ou outra estão corretas, tá? Muitos franceses falam inglês também. Marc apprend l'anglais à l'école. O Mark aprende, está aprendendo inglês na escola. Que o na vai ser a. À, à l'école. Como Mark e Julie são de bons amis, como Mark e Julie são bons amigos, eu ponho partitivo aqui, tá bom? Ils étudient ensemble. Ils étudient, eles estudam ensemble, juntos. Marc et Julie, então Marc ajuda Julie a apprendre le français. Então Marc ajuda Julie a aprender o francês. Então você ajuda alguém a fazer alguma coisa, vai ter essa preposição aqui. Julie aide Marc à apprendre l'anglais. Julie ajuda o Marc a aprender o inglês. Julie étudie le français à l'école aussi. Julie estuda o francês na escola também. Perceba que étudie e étudie tem a mesma pronúncia. A gente vai saber pelo contexto se tem o plural ou não. Julie parle français. Ela fala francês. Avec... un accent américain. A gente va juntar. Avec un accent avec un accent américain. Avec un accent américain. Avec un sotaque americano. Et Marc parle anglais. Du Marc parle anglais avec un accent français. con sotaque français. Julie et Marc sont des bons amis. Eles são bons amigos, como a gente já viu aqui em cima. Mais comme tout le monde, mas como todo mundo, eles têm, des opinions différentes. Eles têm opiniões diferentes. Aqui eu vou ter que pôr o partitivo, tá? Ils ont beaucoup de discussion. Eles têm muitas conversas. Aqui discussão não é briga, tá? Lembrando que boku de, esse aqui não precisa do plural, porque o boku já dá a ideia de plural. Julie a un chien. Ela tem um cachorro. Il s'appelle Chuchu. Ele se chama Chuchu. Chuchu est un bon chien. É um bom cachorro. Comme tous les chiens, como todos os cachorros, il écoute les conversations. Ele escuta, vou juntar, il écoute, il écoute les conversations, il escuta as conversas, il comprend le français, ele compreende, ele entende o francês. E aí, gostou do vídeo? Eu espero que sim! Se você realmente gostou, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e lembra de ativar as notificações para que você receba todo o conteúdo, porque às vezes o YouTube não te entrega tudo que a gente posta. Lembra também de pegar o seu Guia de Conversação em Francês, a 0800, está grátis, o link está na descrição e a gente se vê em breve. Onça, voar!